alاam laikum wraxmat اللaahi wabarakaatu ku soo dhawaada janala wordon academ iyo ohorsa la xiriirta luqada ortiska ahkan waxaan ku shaaxaynaa alar homoras homoons i homonms waa ero alar ha wux la xiiir fonetica ama qaabka loogu dhawaaqayo ereyada wlamisharaxaada ereyadan waxaad ku arkeysaa meeshan hoose homo erega a reiu waa erey laga hormariyo ereyada rei waay the rigingrea kaaso aalahaan grga luada grega kasoo jeeda sgfica kaas macnheedu yahamsmorgaas manhiis waa al

Não está difícil, é fácil. O fudia sabendo o significado dos elementos das palavras. Chegar, que mercado eu ao seu conceito atual, chegar ao seu conceito atual, é Assim, se dá na palavras, hereda

homônimos chovem. É a culo Palavras homógrafas são o a, são o a. As que escrevem da mesma maneira, coisas que se lócoro, as que escrevem da mesma maneira, maneira gaboé, mesma. Escuta. Mas, lá quem tenham pronúncia, coasolé, so, baú e significado yamano, le, e a mano diferentes calduan. É isto que se lócoro o agente, lá quem en,

homônimas jangalina, que tenham a mesma forma, ou a mesma forma e o mesmo som, não o rodo no escum diae, mas significados diferentes. Lakin, não o rodo ou caladuan hai, tenham a mesma forma e o mesmo som, escurrapa, eu an escudô, mais significados diferentes. Lakin, não é ajuda a caladuan.

Ama bonta, ama. Melgês é, canto. Canto, que a lábca algoda. É cantu. Se ocala o pagir está cantu. O fêr canta é a imadeia. Cantu. Anu é necessário. Cantu. Fêr bu canta. O ar é o nome dele. Eu canto. Você canta. Nós cantamos. Eles cantam. Marca. Eu canto. Marca tirar o que é. Eu canto. Aos chegasu. Está, está no canto. Há chega su Chegasu. Melgês cuyála. in the corner. Uh, in the corner. Melgês cuyála mesa. Marca canto. Se da algoda.